mangas e realmente fazer esse povo gaúcho conhecer mais um. Oi, gente, tudo bem com vocês? Vamos começar o ano falando de coisa boa, de comida boa. Eu trouxe aqui a Dirciana Tedesco, da Delícias Delivery, para falar para vocês um pouquinho sobre a história dela, como tudo começou, que hoje é um sucesso em Erechim. Tudo bem, Dirce? Tudo bem. Olá, pessoal. Um prazer estar aqui com vocês hoje. Imagina, o prazer é todo meu. Todo mundo falando aí dessas coisas que tu faz. Vamos mostrar aqui pro pessoal. Quais são os produtos que você trabalha, que você oferece hoje? Hoje eu trabalho com o delivery de marmitex e viandas. Além disso, trabalho com pudins, tortas de bolacha com creme finos, torta de sorvete, que agora no verão está sendo um sucesso. Vende muito, né? Muito, muito. Ainda mais com esse calor, né? A respeito das viandas, como que funciona? Tem só um tipo de vianda, tem vários tamanhos? Vocês entregam? Eu trabalho com um tamanho padrão, que serve uma pessoa adulta. Ah, e as viandas, daí é conforme o cliente necessita. 3 para 3 pessoas, 4 pessoas, conforme a necessidade do cliente. E o cardápio bem variado? Variado. Todo dia tem um cardápio diferente. Ai, que coisa boa! Por muito tempo eu peguei vianda também. E é bom, salva a vida da gente. No dia a dia, muita correria. Né? É muito mais prático. Chega a comida ali prontinha, quentinha. Isso aí. E a parte dos doces, quais são os produtos em específico que você faz? E tem que encomendar? Como que funciona? Eu trabalho apenas com encomenda. O cliente encomenda com um dia, 2 antecedências. Eu tenho pudim de leite condensado, eu falei a torta de sorvete e as tortas de bolacha com creme finos. Não trabalho com torta de bolacha. Cremes finos? É, não trabalho com os cremes simples. A torta de bolacha que eu faço, que até tem um nome, que é a torta dos deuses, que eu vendo muito, ela é feita apenas com cremes finos. Não uso ovo nem maisena para fazer os cremes. Não usa ovo nem maisena? Não. Nossa, deve ser uma delícia mesmo. É muito bom. Eu ouvi comentários muito bons. Essa torta, na verdade, ela cria consistência com a própria gordura do chocolate branco, porque ela é feita com chocolate branco. E essas receitas vieram da onde? Pode contar ou é segredo? É o segredinho. O segredinho não pode ser revelado. Mas eu cozinho desde pequena mesmo. Comecei a cozinhar, tinha 8 anos. E eu criei muito gosto. Amo de paixão o que eu faço. Esse amor pela culinária, da onde ele surgiu? Você se inspirou em alguém? Na verdade, minha mãe ensinou a cozinhar, né? Com 7 para 8 anos, ela começou a me ensinar. Com 10 anos de idade, eu já fazia meio de tudo. Desde lasanha, pizza, feijoada. De tudo. Falando em feijoada, que eu adoro. Quais são os outros pratos que você faz? Tem algum prato que você gosta muito? Olha, tem um prato que eu faço, que é apenas o inverno, que é uma farofa de pinhão. Ai, é maravilhosa! Essa farofa, ela é simplesmente maravilhosa. Eu morei em Vacaria, eu aprendi a fazer lá e trouxe para Erechim. Até tem muita gente que não conhece. Que não conhece. O ano passado, no inverno passado, eu fiz. Foi muito sucesso. Tipo, fiz. Aí, já na semana seguinte, os clientes estavam me procurando que queriam novamente. Todo mundo deveria experimentar. Eu conheço porque também sou dos rodeios. Olha, eu vim até caracterizada aqui, ó. Do cavalo crioulo. Você é natural da onde? Natural, que de Erechim mesmo. De Erechim? Sim. Nossa, que bacana. Daí você foi morar em Vacaria, aprendeu muitas coisas também. Morei 4 anos lá, depois retornei pra cá por conta que a minha família é toda daqui, né? Lá não tinha ninguém me dizer. É bem bom ficar perto da família. É. Eu vejo também que você faz vários tipos de bolo. Pode contar pro pessoal um pouquinho quais são eles? Eu faço os bolos tradicionais, cenoura, laranja, chocolate, limão. E, além dos tradicionais, eu faço vulcão também. Daí Como é esse bolo vulcão? Como eu vou explicar? Ele tem cobertura
desde o centro dele até em cima. A hora que você corta, escorre todo aquele recheio, sabe? Bastante Meu recheio. Meu Deus, que delícia! Daí ali tem o ganache, andininho, né? Tem vários sabores a escolher. Ai, que bom, que bom. Então, você trabalha então, com viandas, faz os bolos, faz doces, né? Com cremes finos. Isso. E também faz a farofa de... De pinhão. De pinhão. Que é isso daí, essa é no inverno apenas, né? É a época do pinhão. E a pergunta que não quer calar. Qual que é o prato que mais faz sucesso? Olha, na verdade tem dois. É o tortei, que eu faço aquele tortei enrolado, no pano mesmo, cortadinho, com bastante molho. E a massa caseira. Massa caseira, cortadinha na faca também. Ah, tem massa caseira também? Caseira, caseira. Essa, geralmente, é na sexta-feira. E é... Essa é um sucesso. Já prepara o pessoal para o final de semana. O pessoal adora essa. Por ser caseira mesmo, né? Que é aquela feita ali na mão, cortadinha na faca. Que bom! Dirce, como você é conveniada da Rede Águias, tem uma surpresa pro pessoal daqui. Isso. Tem descontinho ou não lá na... Com nos certeza. Pedidos? Com certeza. Pode chamar que vai ter um descontinho ali, tanto nos doces como nas marmitex e viandas. Ai, que bom! E como que o pessoal faz para fazer o pedido, para fazer a encomenda? Qual é o telefone, o contato? Nós temos o telefone e contato, que é o delivery, para reservas e marmitex, que é o 54-992-22-8033. Tá, daí o cliente pode estar retirando o nosso endereço, que fica no bairro Cerâmica, ou se o cliente preferir, nós temos o motoboy também. Ah, que show de bola! Tem várias opções. Tenho. E se eu quiser fazer uma encomenda para o final de semana, quantos dias antes eu tenho que encomendar? Para o final de semana eu peço 48 horas de antecedências, que como o final de semana tem mais encomendas, então para mim me organizar com a agenda. Certo, que daí o pessoal pega os produtos sempre fresquinho. Sempre fresquinho, né? Eu faço tudo no dia e o cliente leva fresquinho. Ai, que bacana, parabéns. Eu sei que tem um segredinho sobre a torta de sorvete. Como que você faz para entregar para o cliente? Então, qual que é o diferencial? A torta de sorvete é assim, eu faço ela necessita de... em torno de 10 a 12 horas de freezer. Então, a hora que geralmente eu peço para o cliente me avisar a hora que está indo e eu viro na hora. O que acontece? A torta de sorvete, se a gente vira ela antes e deixa no congelador, a calda congela. E se vira ela na hora, a calda fica cremosa. Ah! Assim, às vezes eu tenho alguns clientes que dizem, ah, eu queria, né, vou precisar para... quero pegar no sábado, mas eu vou... precisar para o domingo. Daí o cliente leva na forma. Ah, você dá a forma para o cliente levar? É, ah, que legal. Daí o cliente desinforma na hora que vai ser o que vai comer e depois a gente traz a forma de volta. Ai, que tem bacana. Muitos clientes, até esse dia tinha uma confraternização e as meninas queriam que a calda estivesse cremosinha, até porque a aparência fica mais bonita, né, do que ali toda congelada. E daí elas levaram nas forminhas e viraram na hora lá para... Ai, que bom, parabéns. Realmente, a gente precisa de pessoas que se preocupem dessa maneira. Dirce, então eu vou te agradecer por você ter vindo, tá? Foi um grande prazer. Aqui a gente só mostra coisa boa e mostrar aqui pro pessoal essas delícias que você faz, que tem feito muito sucesso, para mim também foi uma grande honra. Então, muito obrigada. Eu que agradeço a oportunidade de estar aqui com vocês, mostrando um pouquinho do meu trabalho, falando um pouquinho... da minha trajetória até aqui. Que bom, então. Tudo obrigada, bem. Tá? Perfeito.
pelas mangas e realmente fazer esse povo gaúcho conhecer mais um.